Vamos realizar o workshop Redes Sociais 360 no Porto. Esta formação presencial de um dia completo, totalmente prático e orientado para resultados, vai focar essencialmente em Facebook, como temos uma presença profissional nesta rede social, como definimos uma estratégia para esta rede social, não só na publicação de conteúdos, configuração de página e funcionalidades, mas também em campanhas de publicidade. Para além disso, as redes sociais não é só Facebook e por isso vamos ver outros social media, como é o caso do YouTube, do Instagram, do Snapchat, do Google+, enfim, as redes sociais que fazem sentido de acordo com cada organização e vamos ver quais é que deve selecionar em função do seu negócio. Por isso, reserve já o seu lugar, as inscrições são limitadas.